Fala galera, beleza? Sejam todos e todas muito bem-vindos a mais um vídeo aqui no canal. Galera, seguinte aí, recentemente Toguro acabou postando esses stories aí no seu perfil do Instagram. Um policial tá retirando ele de um carro, algemando e em seguida prendendo ele. A gente não sabe se é real, se é uma trollagem, se é uma brincadeira, alguma coisa, mas vocês estão vendo aí. Até o próprio Gorgonaut fez uma brincadeira também lá no seu Instagram com ele sendo preso. Nos comentários a galera tá brincando bastante. Esperamos que não seja nada grave, né? Mas a gente não tem nenhum relato dele. Ele não se posicionou, não falou nada ainda. Esperamos que não seja nada de grave, né? Fiquem aí com os comentários. Qualquer novidade aí, vou estar trazendo aqui para você, beleza? E galera, antes de mais nada, pedir também para vocês se inscreverem no canal quem não for inscrito, deixar aquele like aí que ajuda demais, beleza? Então valeu, galera, e até a próxima. My request.